favorito, mas por ser uma festa, a gente espera um jogo mais solto, os dois jogadores onde podem, não tem a pressão de um torneio, com isso, grandes jogadas irão acontecer, obviamente, todos esperando uma vitória do Federer, mas o Belucci, por estar jogando em casa, terá o apoio da torcida, de uma certa forma, mas vai ter que jogar muito tênis, se quiser aprontar em cima do Federer. Eu já mencionei aqui em relação aos jogadores estarão no evento, o Belucci, ele irá enfrentar também o Tsonga. O Tsonga, o número 8 do mundo, ou seja, um jogador top 10, outra parada duríssima pro Belucci, mas é aquela história, festa até a página 2, já que os jogadores são extremamente profissionais, eles sabem do tamanho desse evento, da importância desse evento pro tênis brasileiro. Prova disso é que hoje nós, diferente da semana passada, nós temos um ginásio cheio, previsão de quase 6 mil pessoas aqui no ginásio de Ibirapuera, o anel superior praticamente lotado, demonstrando a importância desse evento, não é para menos. Estamos falando do Roger Federer, Maria Sharapova, Vitória Azarenka, número 1 do mundo, o Tsonga, como já disse, 8 do mundo, Belucci, o melhor jogador brasileiro no ranking da ATP. Tommy Haas, ex-número 2 do mundo. Então, são grandes feras aí do tênis mundial. Jogadores em atividade no circuito da ATP e da WTA. Amanhã nós teremos Sharapova contra a Caroline Wozniak. Depois, na sequência, o Belucci contra o Tsonga. No sábado, Serena Williams, Vitória Azarenka. Depois, na sequência, Roger Federer contra o Tsonga. E no domingo, Thomas Belucci e Robredo, às 4 horas da tarde. E às 6 horas, Federer contra Tommy Haas. Disse bem o Renato Messias. Aí estão as feras. Já prontos para a apresentação. Há uma histeria no ginásio do Ibirapuera e não poderia ser diferente. Ginásio que não está totalmente lotado. Público é excelente. Para os próximos dias, eu acredito que todos os ingressos estejam vendidos. Eu falei, o ginásio, ele é muito grande, né? Temos uma capacidade para 10 mil pessoas. Se colocar 6 mil pessoas para assistir um jogo de tênis, no Brasil, realmente é uma marca importante, né? 6, 7 mil pessoas. Federer, que chegou na madrugada de ontem, proveniente de Dubai, nos Emirados Árabes Unidos, onde passava alguns dias de férias com a sua mulher e as duas filhas. Demonstrando sempre muita simpatia, aquele conhecido sorriso de canto de boca. Eu, inclusive, quando cheguei aqui, fui lá para o credenciamento, tive a oportunidade de vê-lo saindo do aquecimento. Havia ali um batalhão de repórteres e de tietes, todos querendo uma fotografia, e ele foi muito simpático. Vem aí o paulista de Tietê, o canhoto Tomás Belucci, que abandonou na semana passada o ATP para curar uma lesão, para se preparar, para chegar inteiro. E é o que está acontecendo. Ele, na entrevista coletiva, afirmou que realmente curou aquele problema, uma bursite. Não poderia deixar escapar essa chance de enfrentar em casa o número 2 do mundo, o Tomás Belucci. E nas duas vezes que se enfrentaram, o suíço levou a melhor. Como que vai o delírio? Esse é o cara. É o melhor de todos os tempos. Cara simpático, extremamente profissional. Inclusive participou do Ace, Band Esportes hoje, com o Chiquinho Moreira e a Renata Saporito. Renata quase desmaiou na transmissão. E o mais importante, você viu aí na imagem anterior, né?
muitas crianças, muitos adolescentes presentes no Ibirapuera. Agora o mais impressionante é que a gente está fazendo jogo aqui no ginásio do Ibirapuera. A gente pode olhar ali para baixo o público, todo mundo com celular, com câmeras, uma coisa impressionante. Apesar da proibição, né? Exato, mas das reiteradas solicitações da organização, ninguém respeita. Mas não tem jeito, é, né? E por ser um torneio de exibição, eu acho que tem mais é que liberar também, né? Tem que liberar. Mas com algumas coisas a gente não pode concordar, né? Por exemplo, estacionamento aqui no Ibirapuera. Na semana passada, durante o ATP Challenger, o preço cobrado era de R$ 30. R$ 30 no estacionamento interno aqui do Ibirapuera. Hoje, o preço foi majorado para R$ 50. Um aumento abusivo. Quem é que controla isso na cidade de São Paulo? Não dá para aceitar. Não dá. Eu, por exemplo, quando cheguei, o estacionamento já estava lotado. Para não perder muito tempo, ter que dar a volta, ir para o estacionamento da imprensa, e eu fiquei em dúvida se conseguiria estacionar ou não, por não ter o credenciamento de estacionamento, acabei deixando na rua, fiquei à mercê do flanelinha, que me tomou R$ 30, na maior cara de pau. E não paga para tu ver o que acontece, né? Quando você chega na volta, o teu carro está depenado, está arriscado, enfim, está totalmente danificado, porque não existe fiscalização. A polícia diz que só mesmo denunciando é que eles vão para o local. Ora, ora. Quem é que controla isso em São Paulo? Estou falando aqui, eu acho que eu estou gastando saliva, porque quantas vezes nós já falamos sobre isso, né? Aqui, nas emissoras de rádio. E não acontece absolutamente nada. E não venham com essa de que a polícia tem coisas mais importantes para tratar. Hoje aqui em São Paulo, esse é o principal evento, né? Não, e trânsito também engarrafado, não só por causa da chuva que caiu no final da tarde, mas também porque temos evento no Ibirapuera. Temos a Fonte Luminosa no Ibirapuera, que atrai todos os anos milhares de pessoas para essa região sul aqui da cidade. E a coordenação desse trânsito também não funciona de acordo, não. São dois eventos importantíssimos. Temos aqui no Ibirapuera hoje, perto de, não está totalmente lotado, eu vou arriscar, de 7 a 8 mil pessoas. É, mas as pessoas estão trabalhando, vamos colocar quase 10 mil pessoas aqui movimentando, é um grande evento. São 76 títulos, incluindo... Eu, sinceramente, não passei por nenhum policial. No trajeto da rua até aqui, a parte interna do ginásio, eu não cruzei com nenhum policial, nenhum guarda municipal. Eu até olhei, né, quando estacionei o carro e ali, pressionado pelo flanelinha, me dá 30 aí, me dá 30. Na verdade, ele queria 50. Eu negociei e ficou por 30. Eu fiquei olhando para ver se enxergava uma viatura, alguém, nada, nada, esquece. E não é só aqui, não. Em qualquer grande evento. Em qualquer grande evento na cidade de São Paulo. Pedimos a todos os presentes o favor de... Bem, Renato. Melhor de 3 sets. Melhor de 3 sets. O uso de câmeras fotográficas com flash. O Federer já foi apresentado. Eu falei, né? Você, para quem conhece tênis, para quem joga tênis, não tem a menor dúvida que o Federer é o melhor de todos os tempos. Você vai buscar ali... todos os números. O Federer realmente 3 minutos possui números impressionantes. Falei, eu comparei até ele no começo da transmissão com o Michael Jordan no basquete, o Pelé no futebol. Colocaria até o Kelly Slater no surf. São um esportista aí do que tem um apelo mundial importante, né? O Federer hoje ele acabou passeando por São Paulo, foi no mercado municipal, fez clínicas com crianças de... Se ele experimentou social, aquele sanduíche de mortadela, experimentou e o pastel de bacalhau, vai ficar freguês. Comeu, já falou que ele quer voltar para o Brasil num evento pelo circuito da ATP. Quem sabe não teremos aí o Federer no Brasil Open. Ele vendo essa atmosfera. Dois minutos.
Brasil Open, que é disputado exatamente aqui no ginásio do Ibirapuera. Esse ano foi um sucesso de público. Se tem a participação do Federer, olha, certeza de casa cheia todos os dias. Bem, a verdade é que estamos diante de uma celebração, né? O maior evento de tênis já visto aqui no Brasil, com certeza. É porque é um evento que consegue reunir jogadores de altíssimo nível, né? São 12 jogadores, nós temos os irmãos Braios, dupla número 1 do mundo. O Federer, enfim, o número 2, mas estava número 1 até pouco tempo, já foi número 1. Tem um recorde de semanas na liderança do ranking. Temos o melhor brasileiro em quadra no ranking da ATP. A Azarenka, número 1 do mundo, a Serena Williams, a melhor da temporada e já foi número 1 e vai voltar a ser número 1 de novo. A Wozniak, ex-número 1, liderou toda a temporada 2011. Maria Sharapova, campeã de Roland Garros, tem vários títulos de Grand Slam, já foi número 1. Enfim, são jogadores realmente de altíssimo nível, premiando ali para quem gosta do tênis e fechando a temporada 2012, perdão. E que sirva de incentivo para o próximo ano, né? Já que teremos aí Copa Davis, Fed Cup, enfim, aí vem as Olimpíadas, tem WTA no Brasil, ATP 250, ATP 500, enfim, grandes eventos de tênis sendo disputados aqui no Brasil. Ao serviço, Roger Federer. Vai servir Roger Federer, vamos para o primeiro set. É a primeira vez que ele se apresenta no Brasil. E do outro lado está o número 1 do Brasil, número 34 do mundo, Tomás Berruti. 15-0. Títulos de Grand Slam. Os 4 principais torneios da temporada. Jogou bem o Berruti. Para empatar o game, iguais. 15-15. Ace do Suíço. 30-15. Primeiro ace da partida. E ele segue sacando. Devolve para fora Tomás Berruti. 40-15. Você já acompanhou hoje a exibição das duplas Marcelo Melo, Bruno Soares contra os irmãos Bryan. Judiação, tinha trabalhado bem com o backhand, Tomás Berruti. Foi buscar uma bola complicada o Federer e aí veio a devolução do Berruti na rede. Game Federer, ele faz 1-0 no primeiro set, Renato Messias. Agora é importante esse jogo para o Berruti, esse torneio, exibição, até para quem não conhece o brasileiro Tomás Berruti, é o melhor jogador hoje no ranking da ATP, o 34º. Muita gente tenta fazer comparações com o Guga. O Guga foi o Guga e o Berruti é o Berruti. Então, por mais que às vezes o Berruti não tenha o apelo popular, mas é um cara que está buscando isso, está trabalhando, está subindo no ranking, está conquistando títulos. E acho que é importante o brasileiro apoiar o Tomás Berruti. Isso... 0-15, esse é o Federer, amigo. Exatamente. Isso aí se chama Roger Federer. 0-15, Lock 15. O ano passado eu tive a oportunidade de ver o Federer jogar contra o Mônaco, acho que a primeira rodada do US Open.
Ele simplesmente ele fez pizza do Mônaco. Vai para o segundo serviço, Tomás Belucci. Vamos ver como é que se comporta aí o brasileiro, se consegue confirmar o seu game de serviço. Iguais. Bola fora na devolução do Federer. Bom saque do Belucci, saque aberto, saque de canhoto. O saque no lado da vantagem sempre complica o adversário. Mais uma vez jogando para fora o suíço. 30-15. Pouco, hein? Bateu ali pertinho da linha. E na imagem recuperada, a torcida do Belucci. Pode confirmar aí o brasileiro. Ansiedade, não pegou de jeito e ela ficou na rede, Renato. Agora, ao mesmo tempo, assim, pro Belucci, é uma experiência espetacular, né? Você enfrentar o Roger Federer em casa, ginásio praticamente lotado. A situação não é tão fácil, né? Ele, obviamente, nervoso com a situação, mas aos pouquinhos ele vai soltando. Ainda tem o game point, Tomás Belucci. Comete mais um erro brasileiro. Iguais. Desperdiçou dois games point, Tomás Belucci. Vantagem. Bom o primeiro saque do Belucci agora. Tem mais uma chance para confirmar o seu serviço, o brasileiro. Ao vivo no Band Sports, Gillette Federer Tour. Uma festa do tênis. Um presentão para você aí em casa, para quem veio ao Ibirapuera neste final de ano. Acelerou com o forehand Tomás Belucci. Confirmando e empatando o set. 1-1. No Band Esportes você tem o comentário de Renato Messias. Tem um pouco mais de dificuldade para confirmar o game de serviço, mas normal, né? Como eu mencionei, Belucci um pouco nervoso. Começo de jogo é normal. Mas a gente já pode notar algumas mudanças no jogo do Belucci. Ele está tentando colocar um pouco mais de efeito, principalmente no backhand. Backhand dele é muito reto, né? Então, aos pouquinhos, ele vai colocando um pouco mais de efeito, até para tentar conseguir ter uma bola um pouco mais segura com o backhand. Colocou um efeito na bola o Belucci. Abriu, bateu fora e o Federer tem 15-0.
Agora comete o erro não forçado, Suíço. É, mas essa é a jogada básica ali do Federer. Ele saca aberto no lado da vantagem, já sai mandando no ponto com forehand. Com isso ele coloca o adversário para correr de um lado para o outro. Tentou ali ganhar a rede, com antecipação com o vôlei, mas acabou jogando no meio da rede. Paralela espetacular do Federer. Para fazer 30-15 no primeiro set. Suíço que está já em ritmo de treino para o grande slam da Austrália, o Australia Open. Dessa vez veio sem a companhia da mulher e das duas filhas, que ficaram em Dubai. Fica na rede a bola do Federer. Trinta a 40. Break point para Tomás Belucci. E ele quebra o serviço do Suíço. Aplausos para Tomás Belucci. Conquista a quebra e faz 2-1 Tomás Belucci. Daqui a pouquinho, entrevista coletiva dos brasileiros Marcelo Melo e Bruno Soares, que fizeram a preliminar de duplas contra os irmãos Bryan, que já estão aí na coletiva. Você vai acompanhando no canto do seu vídeo. O Bruno Soares e o Marcelo Melo. Vamos acompanhar um pouquinho da coletiva? Yeah, I mean, that's why the people buy tickets. They want to see good tennis, but they also want to be entertained. And, you know, I think we all know as doubles players, it's not just about winning and losing matches. It's about, you know, showing our personality and make sure that everyone leaves having a good time. Yes, sir. Bom, ele falou que... Não é só, né, para poder vender ingresso, tem que dar um bom show para poder, né, atrair a atenção do público. Que todo mundo quer ver um bom nível de tênis, mas, por outro lado, quer ver um bom espetáculo também. E não é só uma questão de chegar aqui, ganhar e perder, principalmente num evento de exibição. Então, eles realmente estavam bastante, né, preocupados em fazer uma apresentação legal para que o público se divertisse. Bruno, Marcelo. Aí um trechinho da coletiva das duplas que fizeram a preliminar, que foi acompanhada transmitida pelo Rodrigo Cassino, com os comentários do Renato Messias. O que a gente mencionou, né? O Cassino perguntou o que esperar desse jogo. Na verdade, assim, uma festa, né? Porque escolheram muito bem, né? Com os irmãos Bryan, indo pro número 1 do mundo, mas eles estão acostumados a esse tipo de evento. Então eles realmente deram um show hoje, foram extremamente simpáticos, mas conseguiram manter um altíssimo nível de tênis. Mesclaram bem, né? Mantiveram o nível e fizeram aquelas graças que agradaram muito o público. Não só eles, os brasileiros também. É muito difícil fazer isso, viu? Zero 30, muito perto aí de devolver a quebra o suíço Roger Federer. Tomás Belucci tem 2-1 e vai seguir sacando. Já temos 12 minutos de partida. Segundo serviço. Thank you.
trabalhou bem com o forehand, Berutti. 15-30. Mais uma bola que fica na rede do suíço Roger Federer. 15-30. Demonstrou aí uma certa irritação, o Velucci. Não está encaixando o primeiro saque. E agora, hein? Pega essa, Federer. Winner de Tomás Velucci. Foi buscar. Foi buscar. Iguais. É, mas aos poucos também o Federer ele vai pegando o time da devolução. Né? Agora ele já bateu um pouco mais ali o backhand. Ficou um pouco curta a bola. Dando a chance do Belucci sair firme com o forehand. Mas daqui a pouco ele vai encaixar um bom backhand na devolução. De novo tem que trabalhar com o segundo saque, Tomás Belucci. E foi um bom segundo saque. Passa à frente, 40-30. Se confirmar, vai abrir 3-1. Vai repetir o segundo serviço. Confirma, Belucci. Confirma o seu game de serviço. Tem 3-1 o brasileiro que recebe os aplausos do público no Ibirapuera. É, o Federer jogando solto, né? Vai cometendo alguns erros, mas ele vai se soltando. Seria difícil, né? No começo do jogo, você enfrentando um adversário canhoto, até você achar o time, demora ali alguns games. Bola complicada, amigo. A bola perfeita do Federer. Acabou se defendendo muito bem. Com isso ele conseguiu tirar ali um drop shot. Quase que perfeito. E mais um. Mais um com absoluta categoria. 30-0. Você vê a tranquilidade do Federer. A facilidade com que ele bate na bola. Tem estilo, né? Estilo. Quem tem, tem. 40-0. Convidando você desde já para amanhã, 19h30, Maria Sharapova e Caroline Wozniak. Game Federer. Vence o seu segundo game, o suíço, que já levou uma quebra. Tem 3-2 o Tomás Belucci, que vai sacar. E tem que ter muita tranquilidade para não permitir a quebra, porque aí é o empate e as coisas podem se complicar. Até aqui, tudo bem para o brasileiro. Não conseguiu uma quebra. Agora, aquela história, né? Tentar manter ali o serviço até o final. Uma vitória do Belucci hoje pode ser considerada zebra, Renato? Contra o Federer, sempre, né? Nas duas vezes que se enfrentaram, duas vitórias do suíço. Inclusive, o último jogo foi no terceiro set. Jogo complicado. 7-5 ali no terceiro set. 6-4 Federer, 7-6 Belucci, 7-5, né? Tempo. O Belucci ele tem nível para estar entre os, vamos colocar ali, top 10. O que falta um pouco para ele, isso é o lado psicológico. Isso aí é unanimidade. É controlar o emocional. Exato. Precisa, de repente, acreditar um pouco mais no potencial dele. É um jogador que impressiona
os principais jogadores do circuito. Só que o mental ainda ele não consegue manter isso por muito tempo. E aí você enfrentando jogadores do nível do Federer, você precisa manter o mental o tempo todo lá em cima, firme e forte. Que aí você consegue, de repente, surpreender jogadores como Federer, Nadal, Djokovic. Depois de uma troca de bolas de exibição mesmo, ele jogou na linha 0-15. Com absoluta precisão, mas depois atacou para fora. Uma longa troca de bola de slice ali na paralela, bola de defesa do Federer. Belucci tentou ali se antecipar com o voleio, acabou deixando a bola cair demais, jogou para fora. Federer deu risada e agradeceu ali o presente. Agora a gente consegue perceber, por exemplo, como o Federer ele consegue controlar muito bem o tempo. Ele vai mudando a velocidade da bola, a altura. Ele sempre tem um objetivo com as bolas. Então ele pegou uma bola agora com backhand, jogou um pouco mais alta, funda, empurrando o Belucci para trás. Depois, na sequência, já saiu mandando no ponto com o forehand. Iguais. Foi para o lobby o suíço, mas alongou e ela bateu fora. 30-15. Não tinha outra saída aí, né? E os dois enfrentando um forte calor aqui no ginásio do Ibirapuera. Bom, se fosse aqui, só aqui. Eu acho que está quente em todo o país. Belo ponto, belo ponto. Foi firme agora o Belucci, atacou muito bem. Depois teve tranquilidade. Smash difícil, né? Bola alta. Mesmo assim ele foi firme para definir o ponto. E o Federer jogando bem à vontade, né? Tranquilo. Pode confirmar o seu serviço, Tomás Belucci. Game Belucci. Game Belucci. Belucci para fazer 4-2. Em 21 minutos de partida. Primeiro set aqui no Ibirapuera. Tentou ali umas embaixadas, fazer umas embaixadinhas. E vai respondendo assim, com muita simpatia, a todas as manifestações que vêm da arquibancada. Tem fã que não segura a onda. Não, e é difícil, né? Você imagina um jogador como o Federer, conhecido no mundo inteiro. Tem uma legião de fãs. Veja como ela cai rente à rede ali, ó. Ele levou um susto aí, porque ele achou que a bola não fosse passar. A bola acabou passando, ó. Tocou em cima da linha. E foi firme com o smash, não dando nenhuma chance ali pro Belucci. Segundo serviço.
Federer. Belotti segue na frente, tem 4-3 o brasileiro no primeiro set. Belotti que volta à quadra amanhã para enfrentar o Tsonga. Depois da preliminar que terá simplesmente Maria Sharapova e Caroline Wozniak. Agora você percebe quando o cara realmente ele é simples, um cara é extremamente profissional. Vou buscar como exemplo o Federer. Esse ano o Wimbledon. Olha lá agora, olha lá. Dançando com o mascote. E o Wimbledon tá contando a história ali. Ele saiu para treinar, tinha um grupo de fãs. Isso era 10 da manhã, 11 da manhã. Eles estavam lá desde que abriram os portões do complexo. Enfim. O Federer, ele passou, acho que era umas 2 da tarde, cumprimentou, não deu autógrafo, mas na volta ele parou, fez questão de parar, cumprimentou todo mundo, deu autógrafo, tirou foto. Ele não precisava ter feito isso, ele ia jogar, estava concentrado. Mas é um cara realmente acima da média. E foi assim que ele conquistou essa legião de fãs em todo o mundo. Faz agora uma acrobacia ali com a raquete. Esse realmente é o erro não forçado. Na rede, para volear, à vontade com a quadra toda à sua frente. Jogou para fora o Belotti, 0-15. É, essa aí faltou um pouco de habilidade. Segundo serviço. Jogou para fora, Roger Federer. E mais. 30-15. Mais um bom saque do Belotti, que tem 40-15. Onde foi que ele colocou essa bola, hein? E aonde ele respondeu essa bola? Ele deu 2 passos para dentro da quadra, conseguiu pegar o saque do Belotti na subida. Eu falei, aos pouquinhos ele vai pegando o time, vai afiando a mão e aí vai conseguindo executar golpes precisos, surpreendendo o Belotti. Confirma o seu game, Belotti. Errou feio agora, Suíço. Deu um taco, não é muito comum. Não é mesmo, né? Tá aí o replay, ó. Mas você vê, o efeito do canhoto atrapalha demais o destro. Essa é uma das vantagens de você ser canhoto. Aliás, acho que em todo esporte, né? No voleibol, no futebol. Verdade. Winner do Suíço para fazer 15-0.
O Belotti tem 5-3. Você vê mais uma vez ele trabalhando com o saque aberto, depois já sai mandando no ponto com o forehand. 15 iguais. Iguais. 15. Subiu a rede. Mas voleou para fora o suíço Roger Federer, que está sacando. Na rede a bola do Belotti. 30-15. Despediçou aí o game point. Federer. É, o Federer não está conseguindo chegar inteiro na rede, né? É um pouco longe com isso. Acaba sempre recebendo essa bola um pouco mais baixa. Que dificulta ele realizar ali um bom voleio. Trabalhou bem agora o Belotti. Iguais. Iguais. Deus. Agora, acho que sirva de lição para as pessoas, enfim, para quem não conhece, para quem não conhecia o Belotti. E às vezes. Vantagem, Federer. E às vezes pergunta do nível do Belotti. O Belotti está ali, ó. É um jogador que tem condições de jogar de igual para igual com qualquer jogador do circuito. Toma passada, Tomás Belotti. Game Federer. Belotti vence 5-4. 5-4. Vitória no nono game do suíço Federer. Belotti tem 5-4 e vai sacar. Houve um pouco de sorte agora o Federer. A bola acabou tocando na fita. Tirou ali completamente o Belotti da jogada. Mas como eu falava, né? Às vezes as pessoas ficam perguntando, bom, mas o Belotti tem condição? Até onde ele pode chegar? Tênis ele tem para estar entre os melhores do mundo. Se você fizer uma comparação, bom, o Belotti, ele é muito pior que o Tsarevic, por exemplo. Um jogador que está top 10. Não é. Ele só pode sorrir, né? Só pode responder com sorrisos às tietes que se manifestam aí no momento em que ele está trocando a camiseta. Já imaginou se ele resolve jogar aquela camiseta que ele tirou para a galera? Olha, é perigoso. Vai sair morte na arquibancada, melhor não. Já na preliminar a gente viu disputas aí pelas bolinhas que foram jogadas pelas duplas para a galera. Teve gente que quase se machucou para pegar a bolinha. Imagine se o Federer manda essa camiseta para a torcida. Vai sacar para o set o Tomás Belotti, que tem 5-4. E conquistou uma quebra. Não devolvida pelo suíço. 15-0. 15-0. 15. Iguais. 15-0. Jujirinha cantou a bola fora.
A juíza de cadeira, a Paulinha, acabou corrigindo. Repetiu, deu bola boa. Vai ter que repetir o ponto. 15 iguais, 15 all. Marcada a bola fora do Belucci, 15-30. Você pode participar da nossa transmissão através do Twitter. Renato está aqui ligado. Mande a sua mensagem, o seu comentário. Queremos interagir com você. 15-40. Break point para o suíço. A torcida está jogando junto, dando aquela força para o brasileiro. Vamos ver se ele consegue salvar. Primeiro serviço já ficou na rede. Comete a dupla falta, devolve a quebra ao suíço, empata o set 5-5, Renato. É, quando a gente fala de você ser forte mentalmente, psicologicamente, são nessas situações, né? O jogador, quando chega nesse momento, ele precisa subir o nível. E isso o Federer faz muito bem. Ele está pressionado, está numa situação, num game onde ele pode decidir o jogo, ele sobe o nível. E aí, isso faz toda a diferença. Esse é um ponto, né, que o Belucci tem que evoluir. E se evoluir, ele pode jogar num outro nível de tênis. Arriscou tudo aí na paralela o Federer. Mas a bola foi fora. 0-15. Mais uma marcada fora. 0-30. Mais uma vez, juiz em linha demorou para cantar. A Paulinha assumiu ali a marcação. Federer confirmou a marcação. Vai ficar mais fácil, né? É, aí não tem que voltar o ponto. Sensacional. Bem na rede. O Belucci conseguiu salvar. Mas aí ela veio alta para o smash, o suíço. Iguais. Agora, a grande maioria dos árbitros que estão em quadra, acho que nunca viu o Federer jogar pessoalmente, né? Então, foi acho que a quarta ou quinta vez que eles demoraram para cantar ali a bola. Não sei se vocês estão encantados ali com o Federer. Esqueceram de olhar para a bolinha. Belucci aplica uma passada no suíço na paralela, levantando o público no ginásio do Ibirapuera. Break point para o brasileiro. 30-40. É o Band Sports.
e o maior evento de tênis já visto no Brasil. Para você que gosta de esporte, você que é amante do tênis, que duas semanas, né? Semana passada, o ATP Challenger, que terminou com a conquista do argentino Guido Bella, grande revelação do ATP. E a partir de hoje, vamos juntos até domingo com Gillette Federer Tour. Encurtou o braço ali o Federer. Bola não passou. Vantagem Tomás Belotti, que pode conquistar mais uma quebra, que seria a segunda. E fazer 6-5 no primeiro set. E conquista. Conquista a sua segunda quebra, Belotti. Jogou na rede. O Federer tem 6-5. Tomás Belucci, Renato Messias. Agora, a grande vantagem de um jogo de exibição é que o Belucci pode jogar solto, né? Então, com isso, ele vai conseguindo subir um pouco mais o nível. Não tem tanta pressão, mesmo jogando em casa. Está num ritmo melhor, já que na semana passada ele conseguiu jogar o ATP Challenger Finals. Ele jogou a primeira rodada, acabou depois desistindo. Tem função desse jogo para se preservar para esse jogo. Ele sentiu uma lesão no ombro. Acho que fez muito bem. E a prova disso é que hoje está conseguindo jogar num bom nível contra o Roger Federer. E o Federer na dele, né? Tranquilo, um pouco ofegante. Tempo. Umas férias. Está tendo que trabalhar bastante. Ele que hoje... Ontem também fez uma clínica com a molecada. Hoje foi no mercado municipal. Com crianças carentes, né? No ginásio Mauro Pinheiro. Exato. Lá no Pacaembu. Acho que faz parte do evento, né? Não só o jogo, mas sim você tentar divulgar o tênis. O Federer, que tem uma ONG que cuida das crianças na África. Acho que isso é muito legal. Tem uma história muito legal. Então, para quem não conhece, tentar buscar. É um cara que faz o bem. 15-0, 15-0. Devolução para fora do suíço. 15-0. Sacando aí pro 7 o Tomás Belucci. Vai trabalhar com o segundo saque. Trinta a zero. Quarenta a zero. Mais um bom saque do Belucci. Forte lá. Sacou a 172 quilômetros o Belucci. Set point para o brasileiro. A torcida sente aí o bom momento. E vai junto com o Belucci. E o Belucci vence 7-5 no primeiro set. Voltamos já. Se liga aí, Band Esportes, o canal de todos os esportes. Já pensou se o Federer fosse brasileiro? Ele poderia ser o melhor jogador de vôlei. Ou talvez o melhor jogador de futebol do mundo. Mas com certeza ele usaria uma lâmina superior. A nova Gillette Fusion Pro Glide. 5 lâminas mais finas para uma sensação de conforto inacreditável. O Federer vem aí. Somente o maior jogador poderia trazer para o Brasil o melhor barbear de Gillette. Risoto de trufas brancas.
Visolete Mach 3. Menos irritação nas áreas sensíveis para o homem evoluir completamente. Visual das cavernas não ajuda em nada. Evolua com Gillette. Tempo. Segundo set, ao serviço, Federer. Ginásio do Ibirapuera, praticamente lotado nesta noite quente de quinta-feira. Aqui em São Paulo, estamos no segundo set, o Federer servindo. 0-15. E já cometendo o seu primeiro erro. No primeiro game do segundo set, 0-15. Foi para paralelo Belotti, abaixou, né, um pouco. E ali, a parte mais alta da rede, não passou a bolinha, iguais. Agora, você pode esperar um Federer mais solto nesse segundo set. Eu já vim preparado para três sets. Seguindo a sua orientação, Renato. Perfeito. Eu só não trouxe uma camiseta de reserva para trocar como fazem os tenistas aí nos intervalos. Seria ótimo. Você pode pedir uma para o Federer. Conseguiu chegar o Belotti nessa bola, que estava no pé dele, né? E aí, muita força, jogou para fora. 30-15. Foi pro lobby o Belotti. Bem na rede suíço, bem na rede suíço para interceptar com o smash. Tá aí, ó. Na cruzada. Game Federer. Faz 1-0 no segundo set o suíço, Renato. É, jogou firme, solto. Agora em dois pontos. Primeiro ele conseguiu um voleio um pouco mais curto. Naquele voleio alto ali com um backhand, ele conseguiu sair firme com a bola. Praticamente ali um smash de esquerda. Acabou pegando o Belotti no meio da quadra. E vou te falar, agora nesse set a gente vai ver jogadas espetaculares do melhor de todos os tempos, né? Quer dizer, tá valendo o ingresso, né? Com certeza. Tá valendo o ingresso para quem chegou aqui e viu a preliminar. Vai trabalhar com o segundo saque, Tomás Belotti. Se lamentando ali o Belotti. Teria sido um lindo ponto do brasileiro, mas ela bateu fora. Vamos ver de novo. 15 iguais. Veja aí a chegada do Belotti. Aplica o lobby. Um pouquinho, né? Aquele tostãozinho a mais. Iguais. Melhorar, Renato, o seu primeiro serviço. É importante. Ele é um jogador que depende do primeiro serviço. Erra o Belotti. Servindo o paulista de Tietê.
40-30. Devolveu para fora o Federer. Tem 40-30, Tomás Bellucci. Tá difícil de encaixar o primeiro saque. E ele confirma, o brasileiro empata o segundo set em 1-1. Agora é importante você ter a cabeça aberta para as mudanças, né? Bellucci atravessa uma fase historicamente muito boa ali na carreira. Figura entre os 40 melhores do mundo. Tem condição de subir mais no ranking. Mas às vezes chega um momento da vida que você precisa fazer algumas mudanças. E ele sempre buscou essas mudanças. Agora está buscando um pouco mudar algumas coisas nos golpes para tentar subir um pouco mais o nível. Dez minutos para completarmos uma hora de partida aqui no ginásio do Ibirapuera. E nós estamos com imenso prazer levando para você através do Band Sports. Complicada para o Bellucci. 40-0 sem o Federer. Veja aí, ó. Essa é aquela que pega com a cabeça da raquete. Para confirmar o seu game de serviço e passar à frente no placar, 2-1, Roger Federer. É nesse nível, você jogando contra um jogador como o Federer, você precisa produzir em todas as bolas. Você não pode deixar uma bola no meio da quadra, uma bola, por mais que ela seja rápida, você precisa produzir alguma coisa, tentar colocar algum efeito, tentar criar alguma coisa, abrir um buraco, criar um espaço na quadra para depois na sequência já sair atacando. O Federer faz isso com uma forma espetacular, então com isso ele acaba surpreendendo o adversário em momentos importantes, né? Não adianta você fazer uma jogada espetacular, surpreender o adversário no 1-0 no primeiro set. Quero ver fazer isso no 5-4, quando você está pressionado, pronto ali para de repente ganhar o set ou perder o set, você vai lá e consegue tirar um coelho da cartola com uma jogada espetacular. Então isso o Federer, ele é mestre, faz isso muito bem, por isso que chegou onde chegou, né? Mas o que é mais engraçado, às vezes também você consegue ver a evolução dos jogadores, né? Eu tive a oportunidade de acompanhar o Bellucci foi algumas vezes treinar na época que eu coordenava o Alphaville Tênis Clube em São Paulo. Ele foi treinar algumas vezes lá com a gente. Ele estava machucado, estava voltando, enfim, ele morava em Alphaville. E você nunca ia dizer, bom, esse jogador vai chegar a ser 30 do mundo e um dia vai estar jogando contra o número 1 do mundo, o Roger Federer, no ginásio do Ibirapuera. Isso é muito legal. Isso serve de incentivo para a molecada. 30-0. 30-0.
Grande bola do Federer. 30-15. Está sufocando o Belucci na devolução. Federer já deu dois passos dentro da quadra. Pegou essa bola na subida, conseguindo um winner. Falei, aos pouquinhos ele vai achando o time. 40-15. O winner agora do brasileiro. 40-15. Você viu o relógio lá atrás marcando 22:33. Bom saque do Belucci, confirmando o seu game. Empatando 2-2. Dois iguais, two games all. Nesse último ponto, o Federer deu um passo dentro da quadra. Belucci atento, mudou ali o serviço, sacou no corpo do Federer. Com isso, acabou levando o Federer ao erro. Confirmou ali o seu game de serviço. E agora o Federer vai sacar com bolas novas. Isso é difícil responder o saque dele com bola velha. Quem dirá agora com bola nova, a bola fica mais rápida. Está mostrando toda a sua categoria aí, Roger Federer. Realmente encaixou o primeiro serviço com bola nova e dificultou totalmente para o Belucci. Veja aí, ó, onde é que estava essa bola. 15-0. Agora abriu demais. Bateu fora. 15 iguais. 15-15. Espetacular do Federer. Essa é a primeira bola funda, empurrando o Belucci para trás. Depois, na sequência, a quadra toda aberta. Ele solta mais um winner ali com o forehand. Uma tranquilidade, uma facilidade impressionante. Essa é aquela que pega com a melhor parte da raquete, né, Renato? Na área doce, no centro, o jogador sente que pegou muito bem a bola. E aí não tem para ninguém. Torcida lamenta. Jogou para fora o Belucci. 40-15. Por mais um bate pronto do Federer. Uma bola difícil. O mais impressionante é que muitas vezes ele consegue estar numa situação complicada. Ele consegue sair da situação com uma bola espetacular. O winner de devolução do brasileiro. Merecidos aplausos aí para o Tomás Belucci. 40-30. Grande bola. Bem agora o Tomás Belucci. Levou ao erro o suíço. 40-40. Tranquilo, né? Entrou na quadra, foi para a rede. Para volear cruzando ali. Sem nenhuma chance para o Belucci. Veja aí, ó. Uma aula de tênis de como chegar à rede. Aliás, não só de como chegar à rede, mas
Como bateu o forehand, o backhand, o serviço. Toma passado, Tomás Bellucci. Aplausos para o suíço, confirmando seu game, passando à frente no placar. Tem 3 a 2 no segundo set. Mas é impressionante, hein? Ele saiu de uma situação complicada, porque o Bellucci sacou bem, Federer deixou a bola curta, fez o approach na paralela, colocou o Federer para executar o golpe na corrida e, de repente, o Federer consegue tirar mais um winner perfeito. Backhand na cruzada. O Bellucci ficou admirando, né? Não tinha o que fazer nessa bola. E ele saiu vibrando ali com a galera. Convidando você para amanhã. ...19h30 na preliminar. Ela, Maria Sharapova, que vai trazer aqui milhares de marmanjos para o Ibirapuera, né? Contra Caroline Wozniak. Olha, a Wozniak hoje passou ali na sala de imprensa e o TK, que é o repórter aqui do Band Esportes, ele quase desmaiou, viu? Ele falou assim: a Wozniak tá passando aqui na minha frente. E o Kleber Bahia tem cadeira reservada ali na fila do gargarejo, né? Isso eu não sabia. E depois, 21h30, Tomás Bellucci volta à quadra para pegar o Wilfried Tsonga. Tsonga, número 8 do mundo. Seu jogador top 10. Saca muito forte. Tem uma bola rápida. Outro grande jogo aqui para o amigo assinante do Band Esportes. Bom, as 3 primeiras do mundo estão aqui, né? Estão em São Paulo. Sharapova, Azarenka e Williams. Então, os 10 primeiros hoje, nós temos Djokovic 1, Federer 2, Murray 3, Nadal 4, Ferrer 5, Berdych 6, Del Potro 7, Tsonga 8, Tsitsarevic 9 e Gasquet, 10º melhor colocado do ranking da ATP. Sacando Tomás Bellucci. Pode ver o Federer na rede, ele já assustou, né? Por meu Deus. O detalhe é que o Federer subiu com a bola no meio, com isso não deu muito ângulo pro Bellucci. 0-15. Segundo serviço. Trocou de lado, cometeu o erro Bellucci. Estava indo bem no backhand. Isso é muito comum no tênis masculino, né? Às vezes você preparar a jogada, preparar a bola para tentar inverter o lado, buscar essa bola ali com o forehand, para tentar sair mandando no ponto, abrir um pouco mais a quadra, colocar um pouco mais de velocidade na bola. Winner do brasileiro Tomás Bellucci. 15-30. Linda bola. O Federer tentou fazer ali o tip and charge, né? Ele fez. Só que a bola abriu um pouquinho, deu tempo do Bellucci sair para mandar no ponto com o forehand. Ataca para fora o suíço, iguais. Cantada a bola fora do Bellucci. 30-40, break point para o Federer. Torcida está dando aquela força para o Tomás Bellucci. Vamos ver se ele salva.
Mas como tá difícil de entrar esse primeiro saque. É, trabalhando muito pouco ali com o primeiro serviço. De bola no voleio, subindo a rede com tranquilidade, o Federer conquistando a sua segunda quebra para fazer 4-2. Agora é impressionante, né? Ele deu três pancadas ali com o forehand, angulando essa bola. Ele não tinha muito espaço, mesmo assim ele foi mantendo a velocidade, deslocando o Belucci aqui pro lado direito da quadra e depois na sequência chegou na rede com uma tranquilidade, uma facilidade para definir o ponto com o voleio. E segue dando seu show. 1:05 de partida. Ace do suíço. Segundo ace do Federer. Qual é a maior diferença entre ele e o Djokovic? Que é o atual número um. Olha. Toda a diferença, viu? 30-0. Eu acho que o Djokovic, ele é mais construído, vamos colocar assim, né? Um jogador mais trabalhado, evoluiu muito no circuito, mas não tem o mesmo talento que tem o Federer, isso é claro. Mas tem uma intensidade de pernas muito grande, um mental muito forte. 40-0 com facilidade, Roger Federer. Pode confirmar aí o seu serviço para fazer 5-2. E é o que acontece. Vamos aprender o Renato, né? Muito mais à vontade no segundo set. Olha o que andou essa bola, impressionante. Vai falar o quê, né? Acelerou. Mais uma espetacular do suíço. Galera acompanhando a transmissão, mas acompanhando essa aula do Roger Federer. O Belucci também fazendo uma grande apresentação. É importante, acho que o Belucci valoriza demais o jogo do Federer. Está conseguindo jogar de igual para igual, mas o Federer é o Federer. O Fernando Ribeiro, o Josué Lima. Galera impressionada com a facilidade com que o Federer ele pega na bola. Ah, é importante para o Belucci, você já falou isso, Renato, para o Belucci é importante também esse jogo contra o Federer, como será o de amanhã contra o Tsonga, para ir adquirindo corpo, né? Adquirindo experiência, ele que também vai para o Australia Open. Exato, é um jogador que está aprendendo a jogar com os principais jogadores do mesmo nível, nos principais jogadores do circuito da ATP. Então se você quiser ali levantar um pouco o histórico do Belucci, ele jogou esse ano de igual para igual contra o Federer, contra o Nadal, contra o Djokovic, enfim, está conseguindo jogar um excelente nível. Agora precisa manter esse nível o tempo todo, né? Não pode oscilar de repente, o que as pessoas cobram, às vezes, do Belucci, é que ele, às vezes ele é capaz de jogar de igual para igual contra o Federer, de repente ele perde para o jogador desconhecido do público. Então ele precisa ser um pouco mais regular, porque golpes ele tem, repito, ele tem nível de tênis para estar entre, pelo menos entre os 15 melhores do mundo. Trabalhou bem agora com o forehand, Tomás Belucci. Veja aí. Ó. Cruzando com precisão, fazendo 15-0. Espetacular, né? Agora sim, realmente jogadas que levantam o público, dignas de um torneio de exibição. Isso é show, né? Show,
Eu fico feliz que o Belucci está conseguindo entrar nesse clima. 30-0, touch love. É um garoto novo, acho que muita gente massacrou ali, massacra o Belucci aí na mídia, enfim. É um garoto que ele tá aprendendo a conviver no circuito com os grandes jogadores, não canso de falar isso, e ele pode ir muito longe. Não tem, de repente, o mesmo carisma que tem o Guga, mas é um jogador que está trabalhando, está buscando. E acho que aos pouquinhos o povo brasileiro vai aprendendo a gostar do Thomas Belucci. Game Belucci. Tem 5-3 o Federer, que vai sacar para empatar a partida em 1-1. E no game anterior, que a gente viu, né, um show realmente. Duas devoluções, né, uma do Federer, uma do Belucci. Primeiro o Belucci, depois o Federer. De costas, né? Como é que chama, Renata? É Grand Willy, é isso? Grand Willy. Essa devolução entre as pernas, né? De costas para o adversário. Que levanta o público, né? Porque realmente é coisa de show. Não é fácil da gente ver, né? E é difícil de executar. É. Muita gente já se machucou tentando fazer essa jogada, viu? Mais uma paralela do Federer, que tem 30-0. Agora ele abusou da categoria, né? Mas ele pode. 30-15. Tem dois game points aí. O suíço Roger Federer para empatar a partida. Primeiro set vencido pelo Belucci, 7-5. Mas ele joga para fora. Alongou demais. Salvou o primeiro set point. O Belucci. Segundo serviço. Salva dois set points, Belucci. Nos erros do Federer, claro. Iguais. Segundo serviço. Jogou para fora Tomás Belucci. Vantagem Federer. Mais um set point para o suíço. O segundo set, Roger Federer, 6-3, um rápido intervalo, se liga aí, voltamos já já, Band Esportes, o canal de todos os esportes.
Já pensou se o Federer fosse brasileiro? Ele poderia ser o melhor jogador de vôlei. Ou talvez o melhor jogador de futebol do mundo. Mas com certeza ele usaria uma lâmina superior. A nova Gillette Fusion Pro Glide. 5 lâminas mais finas para uma sensação de conforto inacreditável. O Federer vem aí. Somente o maior jogador poderia trazer para o Brasil o melhor barbear de Gillette. Risoto de trufas brancas. Gillette Mach 3. Menos irritação nas áreas sensíveis para o homem evoluir completamente. Visual das cavernas não ajuda em nada. Evolua com Gillette. Ginásio do Ibirapuera em São Paulo, grande público no primeiro dia do Gillette Federer Tour. E você em todo o Brasil, tempo, vibrando com essa festa, esse show do tênis, um presentão de final de ano. Aqui pelo Band Sports. Terminado aí o tempo de descanso dos tenistas, vamos para o terceiro set. Primeiro set, Belucci 7-5. No segundo set, Federer 6-3. Deixa eu fazer uma menção à árbitra de cadeira, a brasileira Paula Capullo, a Paulinha, como ela é conhecida no circuito. Viajando, conseguiu viajar toda a temporada também pela Europa, participou do torneio de Roland Garros, foi árbitra de cadeira no torneio de Wimbledon. Está indo para a Austrália Open. Ou seja, está se tornando aos poucos uma das melhores árbitras aí do circuito da WTA e da ATP. Belucci deixou a bola cair ali atrás. Do bolso, vai ter que repetir o ponto. Lembrando que isso pode acontecer uma vez com o jogador. Se acontece a partir da segunda vez, ele perde o ponto. Uma hora e 16 minutos de partida. Estamos no terceiro set aqui no Ibirapuera. Ao vivo no Band Esportes. Fazer o quê, né? Do outro lado está simplesmente ele, o Roger Federer, mostrando que já foi várias vezes o número um e é atualmente o número dois, mas acho que por pouco tempo. É, nessa jogada não... só tem uma coisa para fazer, bater palma. Acelerou aí no forehand, Tomás Belucci. Não passou. 0-30. Já o relógio vai marcar 23 horas, horário brasileiro de verão. 15:30. Segundo serviço. Devolve para fora Federer, iguais. Pegador tá pronto para jogar beisebol, né? Tem que estar atento, né? Mais uma devolução sensacional do Federer. Devolução espetacular, pegando a bola na subida
tirando o tempo do Belucci. Não dando nenhuma chance ali de reação. Pode conquistar a sua terceira quebra, o suíço. E é o que acontece. Terceira quebra conquista o Roger Federer. Para fazer 1 a 0 no terceiro set. O pessoal segue acompanhando a transmissão do Band Esportes. Então, a Oara Varca de Alphaville, a Ellen Fávaro de São Paulo, Silmara Cimino de São Paulo, Joana Costa, a Naila Pigossi, Naila que é a mãe da atleta Laura Pigossi. Comete o erro suíço. O Federer jogando esse ponto um pouco mais atrás da linha de base. Isso é raro, né? Ele que costuma jogar bem próximo da linha de base, procurando atacar o adversário o tempo todo. Bem o Tomás Belucci. 0-30. Que devolução foi essa, hein? 0-40. É, de tanto você olhar, uma hora você aprende, né? Agora foi a vez do Belucci surpreender o Federer de forma espetacular. Uma passada perfeita com o backhand. Acabou pegando o Federer ali no meio do caminho. Salva o primeiro break point, o suíço. Ótimo saque. 30-40. Salvou mais um. Essa é a vantagem de você encaixar um bom primeiro serviço. Devolve a quebra neste terceiro set, o Tomás Belucci. Game para o brasileiro, iguais 1-1. Primeiro set, Belucci 7-5. No segundo, vitória do suíço 6-3. E até aqui, uma quebra para cada lado, 1-1. Agora, é mais fácil quando você é o número 1, número 2, né? Tudo que você faz, o público gosta, né? Joga a toalha, tira a camiseta. E erra. Erra, o pessoal gosta, enfim. Está tudo bem, né? Ainda mais quando se trata de um torneio exibição. Mas vale destacar a simpatia do Roger Federer. 30-0, Tomás Belucci. Já vamos chegar a 1 hora e 30 minutos de partida no ginásio do Ibirapuera, em São Paulo.
Mais um bom saque. Mais um bom saque do brasileiro. 40 a 0. Outra coisa, né? Quando ele consegue encaixar o primeiro serviço, diferente, né? Confirma. Vitória do Belucci. No terceiro game tem 2 a 1 o brasileiro. Mandar aqui um grande abraço para a família Botstein, sempre ligada nas transmissões de tênis do Band Sports, lá em Helvetia, no município de Indaiatuba. Dona Marisa, seu Vande, Ana Cecília. Está acompanhando a transmissão também, o Leonardo Serri está acompanhando a transmissão. Galera torcendo para o Federer, né? Não é à toa. O Federer que é o meu ídolo da garotada. Acho que é importante, né, a gente destacar isso, porque quando você tem um evento desse tamanho, a molecada recebe um incentivo maior aí para jogar tênis. O tênis fica mais na mídia, né? É outra coisa. Então, quanto isso... é que o tenista perde normalmente numa partida como essa, Renato, com a temperatura que nós estamos enfrentando hoje em São Paulo? Olha, eu vou colocar umas 2.000 calorias, 3.000 calorias. Vou colocar uns 2, 3 quilos de repente. Aí a beleza do movimento do Belucci na imagem recuperada. Mostrando o saque do brasileiro, que é o nosso número 1 e o 34º no ranking mundial da ATP. Está pedindo desculpas lá, porque essa foi com a ajuda da fita. A sorte faz parte, né? Comete a dupla falta, primeira dupla falta da partida, hein? E logo ele, hein? 0-30. A devolução funda do Belucci acabou surpreendendo o Federer. Agora o Federer tem a chance de conquistar uma quebra. Abriu 3 a 1 nesse terceiro set. Seria a segunda no quarto game. Essa bateu ali no limite. Salvou o breakpoint o Federer. Mais um erro, Belucci. 30, 40, salvou 30, o segundo break point, Federer. 30 a 40. É, esse tipo de erro você não pode cometer, né? É isso que a gente vem mencionando, né? Foi buscar com categoria o Federer. Então acontece isso, né? Você tem a chance para definir o game, para fechar o game. Você não fecha. Aí acontece isso, o Federer, no caso aí, o Federer vem com uma bola espetacular e aí coloca as coisas no devido lugar. Né? Desperdiçou 2 grandes chances o Tomás Belucci. E agora? Agora deu certo, né? Porque o Belucci ele fez uma graça, fez uma bola ali cheia de efeito, o Federer chegou na bola. Colocou uma bola angulada, um drop shot. Belucci se esforçou, correu ali, conseguiu encaixar o forehand na paralela. Uma passada, acabou ganhando o ponto. Jogou na linha e tem a vantagem. Mais um break point para o Tomás Belucci.
Toma passada o brasileiro. Salva o break point. O Federer com uma bela paralela que você revê aí, ó. Iguais. Jogou muito, hein? Jogou muito para não permitir mais uma quebra. O Federer que tem aí a vantagem. Mas errou. Para a sorte do Belucci, errou novamente iguais. Tá brigando aí para evitar que o Belucci, com mais uma quebra, abra 3-1 nesse terceiro set. Agora sim, 1h30 de partida no Ibirapuera. É. Jogou no corredor ali o Federer, abriu demais. Outro break point, mais uma chance para o brasileiro. Vamos ver como é que ele vai se defender aí. Para depois... contra-atacar e fechar esse quarto game. Conquista a quebra. Conquista a cobra. A quebra. O Tomás Belucci. E abre 3-1 no terceiro set. Um game complicado agora para o Federer. E vai sacar com bolas novas. Tem a chance aí de abrir 4-1. E vencer a partida. Vamos ver, né? Se solta. Joga tranquilo. Esquece que é o Federer. Belucci que amanhã volta à quadra para enfrentar o Tsonga. 21h30. Antes você vai curtir Sharapova e Wozniak. É tênis de altíssimo nível no Band Sports. Gillette Federer Tour. Mais um drop shot do Federer. Ela cai ali, quase que rente a rede. 0-15. Agora tinha encaixado um bom primeiro saque, Tomás Belucci. Foi para paralelas, acelerou demais. E jogou para fora. 0-30. De novo sacou bem, né? 15-30. Esse é o momento em que o Renato Messias já tinha se referido lá atrás, né? No começo da partida, sobre o Belucci, né? É a hora de dominar os nervos. Esquecer que do outro lado está o Federer. E levar o suíço a cometer erros como esse aí, ó. Você pode ver que o Federer, ele sobe o nível, né? Ele vem sempre com uma boa jogada. O Belucci não pode acuar. Tem que... pode recuar, na verdade, né? Jogar firme, sólido, jogar solto. 30-30. Aí deu bico. E fica claro, né? O Federer, parece que quanto mais rápido vem a bola, mais fácil ele bate na bola.
Mas ele gosta. Breakpoint tem o suíço. Segundo serviço. Conquista mais uma quebra. Roger Federer. Ele teve a chance ali de passar à frente, ou seja, se manter a vantagem, né? 4-1. Acabou jogando mal. Agora o pessoal perguntando, acompanhando a transmissão, a Odete e a Valquíria Chiaparini, perguntando da programação de sábado. 8 de dezembro, então 7:30 da noite, a Serena Williams joga contra a Vitória Azarenka. E às 21:30, Roger Federer contra o Tsonga, francês. Tsonga número 8 do mundo. E no domingo teremos o Belucci às 4 da tarde na preliminar contra o Robredo. E às 6 da tarde, o Federer voltando à quadra para enfrentar o Tommy Haas. Tempo. São imagens maravilhosas recuperadas dos dois tenistas. Acabou o tempo de descanso. Vamos lá. Para o sexto game do terceiro set, sacando Federer, que perde por 3-2. Vai sacar buscando o empate ao suíço. Subindo bem a rede para volear. Federer fazer 15-0. Estamos no sexto game. Terceiro set ao vivo no Band Sports, o torneio de exibição Gillette Federer Tour. Essa veio no pé, né? Aí fica difícil. Não passou a bola do suíço, iguais. Amanhã, 19:30, Sharapova e Wozniak. E depois, Belucci contra Tsonga. Alongou com o backhand. O Belucci tem 30-15, o Federer. Ace do Federer. O terceiro ace do Federer. Belucci achou que essa bola foi fora. Marcada a bola fora do Federer. Game Belucci, mais uma quebra do brasileiro. Conquista mais uma quebra, Tomás Belucci. E ele vence, tem 4-2, Tomás Belucci. Esse é o game agora, o game para encaixar ali o primeiro serviço.
trabalhar com... colocar um pouco mais de pressão aí no Federer. Vamos ver então como é que trabalha com o primeiro serviço o Belucci. Era um bom rally, né? Era um bom rally. E aí bateu para fora o brasileiro. Agora, para quem fala que o Federer não dá balão, ele deu ali, soltou um backhand alto, uma bola de defesa. Foi perfeito. E isso faz parte do jogo, viu? 0-30. É o game para botar um pé na vitória, né? Comete a dupla falta, Tomás Belucci. 0-40. Três break points tem o Roger Federer. E o Federer já... salvou o primeiro breakpoint o Belucci. Pois não, Renato? Ele estava indo sentar já, viu? Depois desse forehand. Eu tive sensação de bola boa. Bate pronto do Suesso na rede, tranquilo. Mais uma quebra para Roger Federer. 4-3. 4-3 para o brasileiro. E o Federer vai sacar. Agora, impressionante, né? Mais uma vez, uma excelente devolução do Federer. Ele faz devolução. Já chega na rede. E aí o Belucci deu uma pancada. Ele veio e o Federer voleou com uma tranquilidade firme. Voleio matador. Para conseguir mais uma quebra. E agora, aquela história, né? Momento de decisão ali do jogo. Momento que o Federer vai subir um pouco mais o nível. Mandando ver ali no isotônico, Tomás Belucci. Número 34 do ranking da ATP, o número 1 do Brasil. E mais uma vez para você curtir imagens recuperadas. A movimentação dos dois tenistas. Vamos lá, para o oitavo game. Sacando o Federer. Já errou o primeiro serviço. 1h43 de partida. Demonstra ali uma certa irritação o Belucci. Forçou demais com o backhand. 15-0. Segundo serviço. Categoria. Simplesmente é o que a gente pode falar, né? Categoria do Suíço. 30-0. Thank you.
mandou um torpedaço. Ace do Roger Federer para fazer 40-0. Detalhe, né? Ace de segundo serviço. Confirmação do game para Roger Federer, empatando o terceiro set 4-4. Essa é a jogada feijão com arroz do Roger Federer, viu? Jogada esse é o trivial dele. Saca ali aberto, já sai mandando no ponto ali com forehand na paralela. Não dando nenhuma chance para o adversário. Marca registrada de Roger Federer. 23 horas e 25 minutos, estamos ao vivo, direto do ginásio do Ibirapuera, em São Paulo, para você em todo o Brasil. Gillette Federer Tour. Tênis de altíssimo nível. Que pena, hein? Que pena, Belucci. Cruzou para fora. 0-15. Fez a diferença aí, o primeiro serviço encaixando, devolução para fora do Federer, iguais. A 15, marcada a bola fora do Federer. Você vê mais uma vez o Federer saindo com o backhand com a bola um pouco mais alta, funda, e aí depois na sequência ele já se inverte, já para tentar mandar no ponto com o forehand. Acelerou o Belucci. Aplausos para o brasileiro que tem 40-15. Com o ace, mas a bola bateu fora. E deu certo, hein? Deu certo, trabalhou bem com o segundo saque. O Belucci confirmou e faz 5-4. É um jogo caminhando ali para um tie-break, né? Ou para uma repetição do que vimos no primeiro set, 7-5, né? Mais uma festa bem legal hoje aqui no ginásio do Ibirapuera. O público compareceu. Essa resposta do público é muito gratificante, né? Para nós que vivemos do esporte, é muito bom. E as presenças de crianças, de adolescentes, é realmente algo que encanta. Não, sem dúvida nenhuma, você movimenta o tênis nacional e o tênis brasileiro, ele estava precisando disso, né? De um grande evento. Eu fico imaginando o Brasil Open do próximo ano, aqui no ginásio da Ibirapuera. Acho que um apelo muito maior. Acho que o Belucci, o jogador que eu falei, está tendo a oportunidade de se apresentar ao público brasileiro para quem não... Que não conhecia. Então pode, de repente, numa próxima oportunidade, o Brasil Open, um torneio da ATP, de repente pode trazer mais torcedores aqui no ginásio do Ibirapuera. E quem sabe, né, um brasileiro numa final de um torneio ATP 250. Galera tá querendo bolinha, né? Mas ele já avisou que só depois. 15-0, Roger Federer. 15-0. Vai repetir aí o primeiro serviço. Oh!
comete a dupla falta o suíço. Segunda dele, hein? Iguais. Mais um erro do Federer. 15-30. Excelente, excelente o primeiro saque do Federer. Iguais. Conseguiu devolver o Belucci, mas aí a resposta do Federer colocando lá na forquilha. Chances na rede para o Tomás Belucci. Na primeira, não deu, mas na segunda foi com precisão. Veja aí a deixadinha do Belucci. É, conseguiu tirar o peso, uma bola rápida do Federer para definir o ponto e ele tem um match point. Pode conquistar aí a vitória com uma quebra, mais uma quebra, o Tomás Belucci. Vamos ver como é que reage. Não se esqueça que do outro lado está Roger Federer. É, para fazer exatamente isso aí, ó. Salvar o match point. Com mais um lance espetacular. E ele saiu vibrando, ele dando risada. Meio contido, né? Como é bem característico do Federer, né? Aquele sorriso de canto de boca. Jogou para fora, hein? Jogou para fora, errou o suíço. E o Belucci tem a vantagem, mais uma chance para fechar a partida. Quem diria, hein? Para alguém te comentar com o Belucci com um match point contra o Federer. Aliás, o segundo match point. É o segundo match point. Segundo serviço. Salva o segundo match point. Trabalhando bem na rede, o suíço Roger Federer. Iguais. É uma exibição, né? Mas se o Belucci quiser ganhar o jogo, ele vai ter que ganhar o último ponto, viu? O Federer não vai dar o ponto de graça. Segundo serviço. Mais uma vantagem, mais um match point para Tomás Belucci. O terceiro match point para o brasileiro. Mais uma boa devolução do Belucci, do corpo do Federer. O Federer acabou espanando. Vamos ver o que ele vai aprontar nesse terceiro match point contra. E ele joga na rede e com uma quebra conquista a vitória em cima do Federer. Faz 6-4 no terceiro set, Tomás Belucci. Na primeira rodada do Gillette Federer Tour, aqui no ginásio do Ibirapuera. Aí os agradecimentos do Federer ao público que lotou o ginásio e viu realmente um show de tênis que nós tivemos o imenso prazer de levar até você pelo Band Sports. Antes tivemos duplas, os brasileiros Bruno Soares e Marcelo Melo contra Bob e Mike Bryan. A dupla número um do mundo. Também foi muito legal, partida transmitida pelo Rodrigo Cassino com os comentários do Renato Messias. E agora,
Vitória, primeira vitória do brasileiro sobre o suíço. Embora não conte pontos para o ranking, foi uma vitória. Vamos ouvir o Federer. Because of that, and because of all the fans you have, the millions of fans you have in Brazil. Por causa disso, por ser sua primeira vez no Brasil e pelos milhares de fãs que você tem, mainly the kids, please send them a message and or advice if they want to pursue a career as a tennis player. Diga algum conselho, alguma mensagem para essa garotada que tem você como modelo e que quer seguir uma carreira como tenista. Well, good evening, ladies and gentlemen. For me, it's I'm so happy to be here. Bom, ele já disse aqui que está muito feliz de estar aqui. It's been a long time coming for me to come to this beautiful country. It's my third or fourth day here now. People have been so friendly with me, so passionate, and so kind. So I cannot thank the people enough. My stay is not over yet. I'll be coming back for two more matches. I'm really looking forward to that. Ele disse que já está aqui há três ou quatro dias e está impressionado com as pessoas que são tão agradáveis com ele, felizes pela presença dele. Ele ainda vai ter mais duas partidas. And my biggest advice is if you have a chance to do any sports, it's a good thing. Look, winning and losing, it's not the end of the world. At the end, it's just sports. But I think you learn a lot. You learn friends. You know how to handle pressure maybe a bit. It's about having fun, being with your family, and doing something you love doing most. And then the outcome is not always the most important. I think it's really just doing something that you really enjoy. Ele disse que o melhor conselho que ele pode dar é que se você quer praticar algum esporte, em primeiro lugar, é ótimo que você pratique o esporte. Você faz amigos, você aprende a administrar a pressão. Bem, Federer, I wish you the best in Brazil. Thank you very much. I'll see you soon. Thank you so much for coming tonight. I really appreciate it. Thank you. E agora eu quero fazer uma pergunta para o Belucci. Vem cá. Entrevista do Federer, que agora vai mandar umas bolinhas aí para a galera, com toda certeza. Vem para cá. E o Belucci será entrevistado. Você é o melhor jogador brasileiro da atualidade. Como você se sente em ter derrotado o Roger Federer na sua casa e receber esse jogador que não tem nem palavras para ele? Bom, boa noite, galera. Bom, primeiramente, queria agradecer a todo mundo que veio aqui hoje. Pra gente é muito bom jogar com casa cheia. E pra mim é uma sensação muito especial jogar com esse cara aqui. Acho que dispensa apresentações. O melhor jogador de todos os tempos. Eu acho que foi, pra mim, foi um sonho estar aqui na quadra hoje. E só queria agradecer. Thanks, Federer, for coming. Was a pleasure to play with you today. Thank you. Much. My pleasure as well. E bom, acho que é isso. Amanhã tem outro jogo. Espero que o pessoal venha. Eu acho que todos os dias vão ser jogos do mais alto nível. Vale a pena vir. E bom, é isso aí. Obrigado por ter vindo. Até amanhã. Valeu. Parabéns, Belucci. Parabéns, Federer. Uma salva de palmas para esses dois grandes jogadores. Remoto, e agora, Messias. Gostou, Messias? Gostei. Realmente, primeiro dia espetacular. Temos dois jogos. Primeiro jogo, um jogo de duplas. Os irmãos Bryan, dupla número um do mundo, contra o melhor dupla brasileiro, Marcelo Melo e Bruno Soares. Depois da sequência, o melhor de todos os tempos, Roger Federer. Falar o que do Federer? Ele deu um show hoje aqui no Ibirapuera. E o Belucci, o melhor brasileiro no ranking da ATP, conseguiu demonstrar um belíssimo nível de tênis. E acho que o mais importante, conseguiu mostrar para a torcida brasileira que tem condições de jogar em alto nível contra jogadores do nível do Federer. Muito obrigado, Renato Messias. Só nos resta agradecer a você pela audiência, amigo assinante do Pan Esportes.
Vamos nos ver amanhã a partir das 19h30. Maria Sharapova e Caroline Wozniak. E depois o Belucci de volta à quadra para enfrentar o Tsonga. O Federer volta a jogar no sábado, enfrentando o Tsonga às 21h30. E no domingo, às 18h, fechando o Gillette Federer Tour, ele vai jogar contra o Tommy Haas. Aí, ovacionado pelo público, o suíço, e agora faz aquela clássica distribuição de bolinhas. Tem gente que vai à loucura. Boa noite e siga com o Band Esportes, porque ele vem aí, Ricardo Capriotti, com um resumo desta quinta-feira no esporte pelo Brasil e pelo mundo, apresentando o Band Esportes News, segunda edição. Band Esportes, o canal de todos os esportes.